bem localizada e distante apenas 8 quilômetros da cidade, a Cascata de Santa Rita, do município de Estrela, já se tornou um espaço conhecido pela população do Vale do Taquari, que procura o local para se refrescar. A queda d'água, que atinge cerca de 10 metros de altura, impressiona os visitantes que frequentam o local. Cascata é um lugar bacana, que a gente gosta pelo visual, pela natureza. É uma das melhores opções do Vale do Taquari. Mas o que vem preocupando a quem anos aproveita o espaço é o mau gerenciamento do local. Eu acho que falta um serviço de jardinagem para aproveitar o potencial que tem, que não está sendo aproveitado, que antes tinha. Eu lembro que na temporada passada, há 2 anos atrás, havia um bar onde tu podia comprar uma bebida, um refrigerante, um salgadinho, e hoje não, isso não tem. E essa pessoa que cuidava do bar, ao mesmo tempo que ele vendia, ele limpava o local e fazia a jardinagem. E hoje eu acho que o bar foi tirado para evitar a poluição, só que eu como já sou frequentador há alguns anos, eu noto que depois que o bar saiu, a poluição aumentou, porque a jardinagem não é mais feita e nem é recolhido lixo. Embora existam estes problemas apontados pela comunidade, ainda assim muitos buscam reverter este quadro e zelam pela cascata, onde antigamente funcionava uma hidrelétrica que abastecia o município de Estrela e foi também o local de lazer de muita gente que morava nas proximidades. Nós vinha para cá, juventude, brincar aqui na água. Daí nós frequentava seguido, todo fim de semana estava aí. É o lugar para tomar banho, tem o lugar para montar uma barraca. Tem trilho por lá, assim, tu vindo lá na ponte, lá tu entrando ali, tem um trilho para cá. Ó, e para cá, para cima também, tem uns trilhos, aqui para cima é campo. Daí vai até na casa do proprietário em cima. Com certeza, você já se banhou na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Com certeza, meu amor, na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira.